Ganhar um livro? Vamos fazer aqui. Thank you.
délicieux. Pode jogar na caixa aqui. Prato 16, alface 1 real.
Thank you.
Ele é
E pior que ele tá forte, hein? Você comeu ontem?
feriado. Tá comendo! Muito barulho! Vai, vai! Não, eu tô aqui com o velho, pijaminha pra Juliana, que ela... Eu tenho um jeito de...